Entra, Abigail. Não é a Abigail. O que faz aqui? Quem lhe deu permissão de entrar na minha casa? Preciso falar com você. Mas você não tem mesmo vergonha. Você é traidora, péssima amiga, roubou meu noivo. Para, me escuta, Sandra. Se acalma, por favor. Me escuta. As coisas não são como você pensa. E o Horácio, ele não me interessa de jeito nenhum. Sandra, me escuta, por favor. Eu estava te esperando na praça como combinamos. De repente, ele apareceu e disse que estava apaixonado por mim. Me abraçou para me beijar e foi nessa hora que você chegou. Eu não acredito, tá? E só não contei para minha mãe que você e Horácio têm um caso. Porque eu vou parecer uma maluca. Porque para ela, você é minha melhor amiga. Eu estou dizendo a verdade. Se eu tivesse algum interesse no Horácio, acha que eu me daria o trabalho de fazê-lo voltar com você, Sandra? Eu ainda gosto do José Miguel. Eu não tenho olhos para nenhum outro homem. Quer saber? Não me interessa o que você vai dizer, Ivana. Sai da minha casa. Vai embora e não volte nunca mais. Está bem. Sandra, eu queria tanto resolver as coisas, mas eu já vi que é inútil. Só posso dizer que o tempo vai me dar razão.